Isso aí. Vocês derrubaram uma pessoa louca, DedSec. Fizeram o que era preciso. Vamos comemorar. Agora que eu não tô sendo perseguido por psicopatas, que tal eu ver esse esconderijo de vocês? Passa o link. Hamish, você tá aqui. Diz que você veio pra ficar, vai. Não, parça. Prefiro me manter como agente livre. E esse lugar precisa de mais armadilhas. Mas gostei de trabalharmos juntos. Acho que ninguém mais teria coragem de enfrentar o Cass. Com certeza, a Albion vai ficar mais fraca sem o líder psicopata. Mas confie em mim, parça. Eles não vão desistir tão fácil. O DedSec vai ter que continuar lutando forte. Mana Lau, te ver por aqui me deu até um gás, sério? Sou só uma pessoa e nós temos muita coisa pra comemorar. O Cass finalmente teve o que merecia. Agora que a Mary se foi, os Kelly perderam poder. O DedSec tá dificultando a vida dos bandidos de Londres. Enquanto a Matt não recupera a coragem, eu fico no DedSec. Aí sim, Naud. Tá na hora de soltar o demônio que mora em você. Curti que entrou pra festa. Eu tava merecendo. Desde que nos juntamos, os burgueses sujos estão tendo mais dificuldade pra ferrar com Londres. Depois do que aconteceu com Cass, devem estar se cagando de medo. A maré virou, amiga. Continuem lutando. Vou continuar ajudando vocês. Até mais. Você é muito foda. Não, você que é. Não, você. Qual é a graça, cuzão? Manda logo a real aí pra gente não ficar perdendo tempo, porra. Não vou jogar fora meu único entretenimento. Vou dar uma dica. Voz sinistra, nome estiloso, adora um drama. Ou já se esqueceu que vocês ainda não encontraram o Zero Day? Investigaram a Albion, os Sirs, os Kelly, até a porra da Sky Larsen. Já pararam pra pensar que, em vez de procurar lá fora, deviam procurar aqui dentro? Temos um problema. Venha falar comigo. E aí? Odeio ser estraga-prazeres, mas temos um convidado indesejado na rede DedSec. Está baixando toda a tecnologia que já adquirimos para um dispositivo remoto chamado Drew Britannia. Que merda é essa? DedSec. Quem fala é o Zero Day. Nos conhecemos antes, no passado. A cidade precisava de um vilão e vocês foram perfeitos. Agora deixei vocês desempenhando um outro papel. Enquanto andavam por aí tentando salvar a cidade, na verdade, nos armaram para uma guerra. Às vezes, não cabe a nós escolhermos o nosso papel. E às vezes, depois que o desempenhamos, o que resta é morrer. Um maldito hacker do Zero Day roubou nossas paradas. Se eu fosse uma máquina sem sentimentos, esse seria o momento perfeito pra lembrá-los de que cansei de avisar sobre a ameaça do Zero Day. Bagley, cala a boca e rastreia esses porra! Não consigo saber de onde vieram os comandos, mas o administrador acessou o drive por meio de IPs dedicados a veículos autônomos. Conseguiu uma geolocalização geral e sugiro que você vá até lá agora. E quero dizer todos.
Eles mexeram com a pessoa. Mandei a localização geral do sinal do hacker do Zero Day. Como eu disse, não tenho as coordenadas específicas, então você vai ter que vasculhar a área. Boa sorte e corra. Obrigadinha, Bagley. Você está perto da origem do sinal que hackeou a nossa rede. A fonte do sinal do hacker está bem próxima agora. Deve estar vindo de uma van. Doido. Já comigo que eu acho essa caranga e estraçalho esse hacker vela. A van é autônoma, mas parece ser protegida por drones armados. Eu proponho um novo plano. Tente se manter perto dela para que eu possa rastrear o sinal que a controla. Só faz o seu, mas a culpa é sua se eu morrer, Bax. Pode deixar que eu aviso os seus restos mortais disso. Rastreamento concluído. O sinal que controla a van veio do bunker de guerra Stockwell. O mais provável é que essa seja a base de operações do Zero Day. Se for verdade, essa pessoa gosta de dramatizar as coisas. Drama, é? Chega dessa merda. Me dá as coordenadas, Bugs. Você está perto do bunker Stockwell. Possivelmente o refúgio da versão maligna do DedSec chamada Zero Day. O elevador que desce até o bunker do Zero Day é protegido por um sistema de segurança. Parece um joguinho de imitação. Você terá que solucioná-los para acessar o andar inferior. De estudar história, mas duvido que tinham segurança assim durante a Segunda Guerra. Thank you.
Não é agradável como uma casa de praia, né? A julgar pela segurança lá de cima, aqui também deve ter algumas armadilhas nada ortodoxas. Vou cair nessa maluquice psicopata bizarra que tá rolando aqui. Porra! Vendo um troço estranho ali. Vou dar um confere. É o QG do Zero Day, real. Cadê todo mundo? Bugs, que porra essa parada tá fazendo? É um... não autorizado? Como assim, não autorizado? Não autorizado por quem? Por... pelo visto, eu também não posso dizer. Mas eu posso dizer que isso é uma merda? Bom, melhor que nada. O Bugly foi hackeado. E aposto que a resposta está aqui em algum lugar. Sim, talvez eu possa analisar dados individualizados. Mas sugiro que faça uma investigação rápida, pois detectei a presença da Albion na área. Também devem estar procurando o Zero Day. O Zero Day tem um backdoor que leva ao filamento. Aquele supercomputador de vigilância que preocupava tanto o Malik. Inacreditável, mano. Quem é doente nesse nível pra construir uma merda dessas? O Zero Day fez engenharia reversa dos drones do Temis. Será que eles criaram uma frota só deles? O Zero Day parece estar usando a tecnologia de rastreamento que pegamos da Mary Kelly. O que será que estão fazendo com ela? Esse é o código-fonte do Bugly, uma cópia do meu cérebro da Broca Tech. O código que adquirimos no laboratório da Sky Larsen. Caralho! Claramente o DedSec serviu de cobaia para pegar esses brinquedinhos pro Zero Day. Detectei dispositivos com informações naquele computador. Essa parece ter doído. Oh, calma aí! Por favor, deixa ele respirar. Nosso próprio Guy Fawkes, com a máscara errada. Vai se fuder. Não foi a gente que armou a bomba. A gente desarmou ela. Mesmo que eu me inclinasse a acreditar num rebelde do DedSec, me diga que diferença isso realmente faria. Desde quando a Albion pode dar uma de juiz, júri e carrasco? Vocês não têm jurisdição em Londres. Agora eu tenho. Presta atenção. Bota todas as suas unidades na ativa e fecha a cidade. Providencia auxílio médico. Ajuda os feridos. Armas e... faz ficar bonito pra porra das câmeras, entendeu?
se eu fosse uma inteligência artificial de apostas, apostaria que o Nigel Cass tem muitas informações sobre os atentados em Londres e a localização daquele abrigo do DedSec. Parece até que alguém deu dicas pra ele, mas vou esperar vocês deduzirem isso sozinhos. Tá na hora de um reset total. Se separar não é fácil. Londres está em chamas? Umas partes. Então eu fiz a minha parte. Libera os códigos do filamento. Alguém do seu esquadrão do DedSec impediu a explosão no parlamento. Pra ser sincero, eu tava contando com isso. Esse foi o maior ataque terrorista na história de Londres. Você não consegue lidar com isso. Eu consigo sim. Mas o acordo já era. Faz ideia de com quem tá mexendo, Sr. Cass? Eu sei que você explodiu umas bombas pela cidade e traiu seus amigos. Mas não sei o que vai aprontar com um brinquedo de gente grande como o filamento. Melhor assim, querido. Ela tá correndo! Pega! Merda, merda, merda! A Sabine estava por trás do atentado! Ela matou o Dalton! Aquela vagabunda tá trabalhando com o Zero Day. Por isso que ela apagou a minha memória. Tem muita informação aqui, mas consegui o mais importante. Determinei de onde o Drew Britannia está sendo operado. Daquele console ali. Segura aí. O Drew Britannia é um patch do CTOS. O grandão. Ai, não sei se consigo parar ele. Ninguém pode impedir. Esse era o objetivo. E aí? Impressionada? Depende do que é o Drew Britannia, né? É um reset geral da sociedade. Enquanto o DedSec tenta consertar bugs, eu decidi deletar o código-fonte. Além de destruir o hardware, tudo... Vocês me ajudaram a criar algo maravilhoso, roubando as tecnologias de que eu precisava. Que vontade que eu tô de arregaçar aquele rostinho bonito. Isso se o esquadrão do Zero Day aqui não me der o bote. Ah, sou só eu. Eu logo percebi que ninguém se sacrifica de verdade pela mudança. Então eu aprendi que os indivíduos que mudam a história trabalham sozinhos. Isso parece um papo de louco, falou? Ai... Bom, espero que pelo menos entendam por que eu fiz isso. Meus queridos recrutas, eu sinto muito. Mais uma vez, o DedSec se tornou inútil. Se espalhem! Hoje milhões vão sofrer. É uma honra fazer parte da multidão. Vasculha a área! Preciso de tempo para burlar o sistema de segurança e abrir as portas. Tente ficar viva até o processo terminar. Vai se fuder, Sabine. Tô atirando! Eu destravei as portas. Sugiro que fuja o quanto antes. Você vai ter que encontrar outra saída. A Albion espalhou agentes por toda a cidade para interceptar nossas operações. Cacete, chegaram mais! Cercando! Na porta!
Porra, essa foi intensa, mas deu pra sair fora. Isso, excelente trabalho. Por pouco a Albion não coloca uma bala na minha cabeça. O que está acontecendo? Também tô nessa. Acho que tô atrás de todo mundo. A Sabine vazou a localização de vocês pra Albion. Todos os agentes foram comprometidos. Sugiro que todos se escondam por enquanto e evitem aglomerações. Eu vou procurar um ponto de encontro discreto.